Olha o Renatinho pro Bilu dentro da área, cabe o chute desviado na hora H. Dois jogadores rubro-negros, tenta ver a melhor opção, é forçado a recuar. Bola levantada na área, desvio e cabeça. Perna esquerda. Deixava tudo certo pro Chiquinho. Olha a chegada do Vitória. Renato faz bem a proteção. Toca com o Ramalho de primeira. Homem de confiança do técnico Betinho, comandando aí a equipe do Frei. Olha que passe espetacular na esquerda. Tenta ligar o contra-ataque com o Paiva. Renato. Bem, Renato, na cobertura. East Coast. Kiko já cobrou. Quem cortou foi o Renato. Volta. Renato. Tenta chegar mais uma vez a equipe do Frei. Bola pro ataque agora, o Náutico. Chegou na proteção ali o Renato. Participando nessa reta final que você acompanha aqui na tela da TV, tá lá em todas as emoções, você vê.